Muita gente nas redes sociais estão afirmando que o presidente da Rússia, Vladimir Putin, mandou um sósia em uma reunião no Irã. Vamos fazer uma comparação? Eu identifiquei 5 diferenças, tem até mais, 5 diferenças significativas. Dá uma olhada aqui, à esquerda é realmente o presidente Vladimir Putin e à direita o suposto sósia. A diferença no queixo aqui é bem grande. O outro nos olhos, o formato dos olhos é diferente, sim. As narinas aqui se diferencia muito. As rugas na testa, a ruga é que nem impressão digital, são únicas. O outro é a orelha. A orelha também difere bastante. Bom, para mim, não tenho dúvida, realmente é um sósia. E para você? Comente aqui, dê o seu like, compartilhe e até o próximo vídeo.